cold nights just don't feel the same. Oh, pack my life inside a car. Hit the button, drive real far. Estás nervoso ou não? Ainda não, não é? Ainda. Mas tivemos lá em cima com a Sarela. Vamos ver como é que vem. Vens de onde? Para Lisboa. Lisboa, que zona? Cascais. Olha, e porquê é que vens saltar do avião, lá? Diz lá. Eu gosto de adrenalina, experimentar. Apesar de ter medo de alturas, mas... Vamos curtir, então. Aproveitar. Mais nada, isso uma mesmo. Experiência nova. Isso. Queres deixar uma mensagem para a família e amigos? Daqui a bocado já nos vemos. Até já, can't wait to see me now, 'cause lately you've been feeling down. You lay awake alone at night. Oh, Obrigado por saudades Cascais. Tchau lá. Até uma próxima, Paulo.